Rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo aí. Hoje a gente trouxe uma titã. Não, dá um grau aqui, mano. O cara não sabe dançar, ó. Aí sim, hein? Nossa, Michael Jackson. Oh. Rapaziada, a titãzinha 150 lá de Lucélia. Veio aí pra montar um kit 240, rapaziada, ó. Top a motinha, hein, mano? E a motinha tá sem corte. Essa motinha é original, anda pra caramba, ele falou, né? Eu errala com os moleques lá sem corde, mano. Acelera. Os já veio com escapamentinho, milímetros, ó. 4 mm lá. Já veio esse escapamentinho com essa, ó. Carburador a gente vai trocar, vai pôr um carburador Twister. Vou montar uma opção 70 com um pino de 2, rapaziada. 238 cilindrada, mas a gente redonda pra 240. Se a Honda pode, a Auto Giro também pode. Porque aqui é 149. Então por que nós não podemos arredondar pra 240, né? Ó. 149. Então é isso, ninguém vai arrancar o motor do quadro. Olha o tamanho da coroa do bagulho. Sou acostumado com coroa pequenininha, mano. Na hora que eu vejo esses bagulho aqui, eu falo, pelo amor de Deus. Ave credo. Certo? Então, mete chave aí, neguinho, que nós já volta com o motor desmontado. E Cauê tá almoçando, esperar ele voltar pra... Acho que tem kit 240 pronto aí, né? Eu acho que deve ter kit 240 pronto, rapaziada. Então, a gente já volta aí já com o motor desmontado e mostrar o kit aí, o projeto, tudo pra vocês, como que vai ficar o trem aí, beleza? Rapaziada, voltamos aqui com o projetinho 240. Então vai. Eita miséria. Neguinho acabou de prensar o pino de 2, tá, ó. Pino encursado de 2 milímetros, pode ver aqui, ó, ó, 2 milímetros. Vai. Olha, parece que foi feito pra... Deixa eu ver, vai. Ó, parece que foi feito pra... Ah, pra esse motor. Então que coisa, não? Então, ah, ele passa raspando, né? É, mas é um pelinho, mas é bom... É, a gente vai, não vai arriscar, né? Essa tem câmbio, galera, que não pela, na verdade não tá pegando. Na verdade não teria nem necessidade de tirar. Tem uns câmbio que pega, tem uns câmbio que pega pouco, mas... Forçar pra lá. É, a gente vai, se a biela queria um pouco de folga, já pega no câmbio, entendeu? Então você já marcou onde pega aí? Só, mano, é só um tapinha aqui. Então beleza, então... Vamos lá na máquina de comando, não vai arrancar lá. Lá na máquina de comando, é porque os caras perderam a pedra daqui, ó. É, enfiaram no... É preguiça de pôr. O cara não põe, eu vou ter que... Ô, você sabe de alguém pra pôr uma pedra ali, não? Pra vir aí contratar alguém pra pôr uma pedra no esmeril? Pedra? É, uma pedra. Guarda nós na biqueira. Então, contratam lá pra uma pedra ali na... Aqui é a máquina de comando, faz biela e faz lá que ela faz também, ó. Já esqueceu o lado, né, arrombado? Aí, ó. Tops. É, depois você passa diamante que empina. Deixa esburacar tudo o bagulho aqui, arrombado. No meio tá filé agora aqui, ó. A beiradinha da filé? Cadê o diamante que eu fiz na semana passada? Ixi, vai demorar, tem que pôr aqui e regular o diamante. Aí, rapaziada, ó. Só um pouquinho só também. Então, é isso daí que tem que fazer pra não pegar a biela lá. Então, rapaziada, vou mostrar aqui. Cadê o kit dela? Já tem o kit dela? Manda um salve aí, Pina, pra galera aí. Tem o kit dela? Não sei onde esse cara deixou o kit dela. Sabe o que é esse aqui? Não, esse aqui é um 190, galera. Não sei onde esse cara colocou o kit do bagulho, moço. Ó.
Então, rapaziada, a gente vai fechar a parte de baixo aqui. É, não tem o que eu mostrar muito aqui, porque aqui é um negócio que não tem segredo, tá? Cabeçote dele é original, a gente vai dar um talentinho no cabeçote. Né, motorzinho 240 cilindrada, vou dar um talentinho, ó. Pistãozinho dele era originalzinho mesmo, né, neguinho, ó. Motorzinho era original. Deixa eu ver aí, deu uma desbastada. Mostra aí pra rapaziada ver aí, ó. Detalhinho, coloca aí pra ver como ficou agora. Agora eu vou ensinar a colocar uma biela dentro do... Vai, vai. Coloca a biela. É, tá quente. Olha. Entrou feito manteiga. Olha lá, mano. Dá pra colocar até um pino de dois agora. Pera aí, deixa eu iluminar o flash aqui pra vocês verem, rapaziada, ó. Ó. Dá pra colocar até um pino de dois agora aí. Mais um outro pino de dois? Vai, roda aí pra galera ver, neguinho, ó. Ó. Tá vendo? Forçando pra lá ainda, hein? Tá forçando ainda, não pega. Então, é isso aí, rapaziada. Vamos fechar a parte de baixo. A gente vem só na hora de montar a parte de cima, já com o cabeçote pronto. Né? Pra não ficar um vídeo chato. A embreagem preparada também. Vai, fazer o trampinho. Fazer os dutinhos, 240 cilindrados. É bom fazer uns dutinhos. Porque o menino quer tirar uns pega lá, né? Então, vai ter que representar, né, galera? Vai, esse motorzinho vai ficar top. Vai ficar top. Do modelo. Motorzinho gasolina, viu, rapaziada? Motorzinho gasolina. Então, a gente já volta aí, já, com a parte de baixo fechada. E vamos tentar funcionar essa moto hoje nesse vídeo, beleza? Tá aqui o projeto. Já montou, já fez a embreagem tudo aqui já, né? Já. Embreagem preparadinha. Do modelo. Do modelo. Colinha já preparadinha também. Consegue arrastar até um caminhão, filho. Eita, caramba. Ó. É, na verdade, aqui já tá pronto com os anéis tudo no lugar. Sim. A moto vai ser gasolina, essa, ó. Essa é a altura que vai ficar mesmo. Isso, ó, pode ver. Flange de 1,5. Tá as duas juntas, flange de 1,5. Solda, quem que fez essa solda aqui? Rapaz, o cara é bom, hein, Tchernice. Foi a primeira solda e já ficou assim. Mano. Quem fala pra galera, quem que fez? Começa com N e termina com O. Neguinho. Começa com Ney e termina com Inho. Neguinho. Termina com Neguinho e termina com Inho. Neguinho. O Neguinho, o Cauê deu umas dicas de solda ali pra ele. Ele pegou ali, fez os cocô de pomba, mas ficou bom, galera. Olha aí. Ficou filé o bagulho, fi. E o cabeçote, né, que... Ah, galera, ó. Pra quem não viu o vídeo desse cabeçote aqui, tem o vídeo, galera. Vai estar aqui, ó. Primeiro link na descrição, vocês entram. Tem o vídeo eu dando umas dicas de preparação do cabeçote e mostrando aí na prática a preparação do cabeçote. Olha como que ficou aí. É que tá escuro aqui agora. Já tá finalizado, ó. Tudo pronto. Entra no vídeo aí que vocês vão ver a dica da hora que eu dei aí. E a prática também, né? Que a gente mostra e mostra fazendo. Então, mete o pau aí, então. Vamos. Tá com a colinha daquele modelo. Colinha básica. Cadê é bem pouca. Olha o tantinho de cola. Olha, é bem pouca cola. Coube certinho aí o guia aí. Aí que tá enroscou aqui. Aí. Vocês podem ver lá que ficou tudo bonitinho. O pino de dois aí. A gente fez o trampinho da biela. Ficou tudo filé, ó. Ó. Aqui... Tá usando a câmara original. O pistão já tem esse rebaixo aqui, ó. Então... Vai ser na gasolina. Vai ser gasolina. A moto vai ficar aí com 10 de taxa. Motorzinho aí. Motorzinho 10 de taxa. Certo? Retentores tudo novo, ó. Tudo montado zero bala, filho. Então, é... O comando tá ali, o eixo bruto. Tem que colocar o comando eixo bruto aqui. Que tá com o original ainda, né? Tá. É aqui o comando original. Eita, bichinho, caiu tudo. Então, rapaziada, eu vou voltar para não ficar um vídeo grande e chato, que não tem mais o que a gente mostrar aqui, apertando o parafuso, não é interessante. Eu vou voltar mostrando para vocês aí a moto já funcionando, já com o carburador, com tudo no lugar. Beleza? Então já volto aí já rapidinho. É, rapaziada, moto finalizada. Vou mostrar aqui para vocês agora. Aqui tá a moto, 70 com 2, 399 cilindrada. 240 cilindrada. Famoso 3 minutos. Ó. Como que é? Famoso 3 minutos seco de Lucélia. O famoso 3 minutos. É de Lucélia? É. Lucélia ou Lutécia? Lucélia. Lucélia. É perto de Lutécia? Não. Quem que vai fazer o test drive? Hoje eu só quero filmar só, hein? Tô cansado, enjoei de andar de moto. Deixa nos comentários aí. Quem que você quer que teste? Vamos esperar um pouco.
quero comentar. Ah, eu ainda fico esperando você comentar. Pode ir lá, rapidão. Peraí, mas... Você montou pra quebrar ou você montou... Qual que é a fita aqui? Então, esse motor aqui é pra durar até hoje. É pra durar até hoje. É, depois do vídeo já pode quebrar. Já pode quebrar. Então já é. Mas no desbaratino ali, a moto do Mike tava andando faz 20 dias. Mas... Quebrou, o povo tá falando 3G, mas 3G que... 3G tava que ela saiu dele. No vídeo. Não, 3G que ela saiu no vídeo, na verdade, né? É. Porque a gente entregou a moto no sábado, ela quebrou numa quê? Numa quinta? É, na... é quarta. Quarta, quinta? Assim. Então... Eu acho que o povo tá meio equivocado aí, né? Então, né? O motor ficou 20 dias com nós aqui, moendo, indo embora com ela pra cima e pra baixo. Então, essa aqui não mudou o material do pistão, entendeu? Tava montando de plástico, né? Era de plástico. Agora pra montar de material, aquele material usado no pneu, tá ligado? Não sei lá. Vai, vai durar agora. Liga o trem, vai. Caralho, meu irmão. Você é doido, homem. Tá maluco. Gasolina, hein? Gasolina. Gasou galina, filho. Ó, oh, pegou na partida. Carburador de Twista. Ó. Oh. Gasolina. Escapamentinho, KS. Vamos testar o trem? Gasagolina, vai. Nossa, eita porra, embreagem tem pelo jeito, né? Eita, bicho é louco mesmo, hein? Mas sem dó, filho. Aqui é sem massagem. Mano, esse cara é louco, mano. Avião. Ai, meu Deus do céu. Pô, dá um meme esse cara andando, mano. Esse cara é doente, ó. Rapaziada, esse cara é louco, mano. Olha a cara do dono, ó. Onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Ah, porra. Mano, quase que eu não consegui filmar, mano. O bagulho foi rápido demais, louco. Não deu nem tempo, filho, de filmar o bagulho, doido. Eu tenho esse chave. Se ele voltar com a moto... Andando, quebra ou não? Quebra não. Passou dele, eu... Passou da mão dele? O Druk ML passou da mão dele, viu? Só não passou da mão do Mike. Misericórdia, velho. Aí o cara de bicicleta, meu Deus do céu. Olha o tiozinho de bicicleta ali, mano. Rapaz do céu, mano. Mano, a moto ficou boa, hein? Você é doido, filho. Aí, esse movimento agora, mano. Dá um medo de alguém cruzar aqui. Cruzou aqui, olha lá, olha lá. Rapaz do céu. Tá, porra, louco. Esse cara é atentado, hein, mano. Olha a hora que é, 9 horas da noite já. E o cara botando terror aqui na avenida. Você é doido. Você é tentinha, tá comendo sorto, filho. Ó, oh, sem corte, hein? Ah, tamba! Sem corte? Sem corte nada, não tem corte, ó. É 1000, 2000 e alguma coisa. Ah, é 1000, 2001? Não, na verdade, você tem aqui é de competição, tá vendo ali? Ah, de competição? Corta mais alto, mais corte. Vai cortar com uns 14 mil giros? É, eu giro 1000. Quebra? Quebra. Mas o que tá acontecendo que as motos não quebram, bicho? Ah, oh, meu Deus do céu. Ô, oh, você andou com a moto agora, deixa o feedback pra nós aí. O que você achou do trampinho? Filé. Filé? 3 dias dá pra aproveitar. Mas eu fiquei sabendo que o povo tava zoando, sei lá, que você é um tonto, que veio montar a moto no outro giro. Ah, vai chegar lá, né? O que você fala que pra eles aí? Tá em Lucélia. É isso? Então, rapaziada. É isso aí. Motinha tá finalizada, cliente satisfeito? Satisfeito. É isso que importa. Satisfeito, mal pago. Valeu, é nóis. Até o próximo vídeo.